Hey guys, how are you? Espero que estejam todos bem. Today we are going to do the workbook and review for Unit 6. Vamos fazer juntos aí hoje, pessoal, a workbook, os nossos exercícios de fixação, and review e a revisão, um apanhado geral aí da nossa unidade 6, ok? Let's start. Vamos iniciar. Open your books, pages 38 and 39. O workbook vocês vão encontrar nas páginas 38 e 39 do Book 2, ok? Eu vou passar aqui para vocês o passo a passo dos exercícios e algumas instruções e vocês façam aí na casa de vocês. Workbook e Unit 6, Exercise Number 1, nos diz o seguinte. Look and match. Em português, observe e ligue. Aqui, pessoal, vocês precisam primeiro observar esse primeiro conjunto, aqui na primeira linha, onde vocês vão encontrar objetos colecionáveis. Três objetos que nós vimos aqui na unidade 6. Nós temos aqui coin, uma moeda. Nós temos um drawing, um desenho. E uma keychain, né? Um chaveiro, ok? Depois, observem aqui o segundo conjunto ou a segunda linha. São coisas que nós fazemos com esses objetos colecionáveis, onde nós guardamos esses objetos ou o que usamos para construir esses objetos. Qual que é a função de vocês? Vocês devem ligar, match, né? Ligar os objetos da primeira linha, do primeiro conjunto, à imagem correta na segunda linha ou no segundo conjunto, tá bom? Vamos fazer aqui um como exemplo para vocês. Number one, nós temos aqui a foto de uma coin, de uma moeda. O que que eu faço com essa moeda, onde eu guardo, para que ela serve? Observe aqui na segunda linha as três imagens. Qual delas representa algo relacionado a uma coin ou uma moeda? Great job! Com certeza, letter B, a letra B, onde mostra um cofrinho para moedas, para coins, né? Então, você vai pegar o seu lápis preto de lição e uma régua e ligar aqui a bolinha da coins até a imagem aqui do porquinho, do cofrinho para moedas, ok? Façam isso nas demais imagens. Exercise number 2. Complete and break the code. Complete e decifre o código. Observem aqui as imagens, pessoal. Nós vemos os nomes, né, em inglês, dos 8 objetos que nós aprendemos na unidade. Mas eles estão todos incompletos. Excelente. Algumas letras aí estão faltando. Vocês devem primeiro passo, completar os nomes dos objetos com as letras que estão faltando, tá? Então, observa cada nome, cada objeto e completa a escrita deles com as letras que estão faltando. Um help para vocês aí, uma ajuda, para que vocês, né, caso esqueçam como é que eu escrevo cada objeto. Exercise number 1, page 30, lá na página 30, no exercício 1, tem todo o vocabulário, vocês vão encontrar todas as palavras. Pode ser de ajuda aí para vocês completar aqui com as letras que estão faltando, tá bom? Depois, pessoal, vocês devem observar que embaixo das letras, de alguma das letras que vocês completaram aqui, existem números, né? Por exemplo, aqui na primeira palavra, você vai completar aqui, embaixo tem o número 1, certo? Esses números são os códigos para que vocês decifrem a palavra que está embaixo, aqui no quadro. Ó. Essa última palavra vocês que vão ter que descrever ou decodificar. É uma palavra de 11 letras. Então, qual que é o segundo passo aí para vocês? Observem aqui em cima, né? Qual letra cada número representa. Escreva as letras aqui embaixo, uma letra em cada espaço, de acordo com o seu número. Então, decifre a palavra escondida. Complete aqui. Vocês vão descobrir qual que é essa palavra de 11 letras, ok? Cada número representa uma letra. Coloca aqui para descobrir qual que é a palavra. Tudo bem? Alguma dúvida?
Vamos para o próximo, então. Exercise number 3. Look, read and write the names. Observe, leia e escreva os nomes. Observem, pessoal, aqui no lado esquerdo, tem a imagem de 4 crianças, os objetos que elas colecionam na mão delas e o nome dessas crianças. Nós temos aqui a Bella, o Fred, a Diana e o Thomas, ok? Do outro lado, aqui do lado direito, nós temos frases que mostram quais são os objetos que essas crianças colecionam. Vocês precisam colocar o nome dessas crianças de acordo com o que vocês observaram na imagem, tá? Então, vocês vão escrever ao lado das frases os nomes das crianças de acordo com o que elas colecionam. Vamos ver aqui um exemplo. Number 1. I collect shells. Eu coleciono conchas. Dá uma olhada lá nas crianças. A Bella coleciona conchas. O Fred coleciona conchas. A Diana coleciona conchas ou o Thomas? Observa bem o desenho deles, o que eles têm na mão, tá? E aí completa a frase com o nome correto da criança. Com certeza aqui, quem coleciona shells ou conchas é a Diana. Daqui, dá para ver aqui na mão dela várias conchinhas. Então, você vem aqui no quadro, ao lado da frase, e escreve o nome da criança, Diana, ok? E faz isso com as outras crianças também. And to finish, exercise number 4. Look, read and check. Observe, leia e preencha. Observem, pessoal, aqui que existem 4 conjuntos de imagens. Number 1, 2, 3 and 4. E nelas encontramos um tipo de objeto colecionável em diferentes quantidades, tá? Nós temos aqui coins, rocks, erasers, stickers, adesivos, tá? E eles estão em quantidades diferentes. Qual que é a função de vocês? Primeiro, observa com atenção qual que é o objeto. Lembre o nome dele, como é que eu escrevo o nome dele em inglês e conte quantos tem. Depois, observe as duas frases, em cada imagem tem 2 frases, e marque um X na frase que contém as informações corretas sobre esse objeto, tanto a frase que tem o nome certo quanto a quantidade certa. Vou fazer aqui para vocês um como exemplo, vamos aqui no number 1. Olhei o objeto, isso são coins, moedas. Vamos ver como quantas moedas tem. Count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. De 18, 18 moedas. Então, na imagem 1, eu tenho 18 coins, 18 moedas. Aí, eu vou vir aqui na frase, ler as informações e ver qual que me traz as informações corretas que eu acabei de descobrir. Primeira frase, I have 18 coins. Segunda frase, I have 18 shells. Qual está correta? Excelente, a primeira frase. 18, 18 coins, moedas. A segunda fala sobre shells, conchas. Eu não vi conchas aqui, né? Então, eu vou marcar um X ou fazer um tique aqui na primeira frase. E aí, pessoal, façam isso com as outras imagens também. Ok? Esse é o workbook. Turn the page. Vire aí a página de vocês. Page 40, página 40, vocês vão encontrar a review. Ok? Exercise number 1, find, count and answer. Em português, encontre, conte e responda. Primeiro passo de vocês, dê uma olhada aqui nessa imagem. Tem vários objetos colecionáveis juntos, tá? Extraiam aí, descubram quais são os objetos. Tem 4 objetos diferentes. Vocês vão encontrar aqui dentro coins, moedas, erasers, borrachas, shells, conchas and comic books e gibis, ok?
Vocês devem contar esses objetos, quantos tem de cada um, e aí no segundo passo, responder aqui ao lado as perguntas de acordo com o número de objetos em cada coleção. Vocês vão encontrar as perguntas: how many? Quantas? How many coins? Quantas moedas? How many razors? Quantas borrachas? How many shells? Quantas conchas? How many comic books? Quantos gibis? Vocês precisam ver a pergunta, de qual objeto ela está falando, contar quantos tem dele aqui e escrever o número. E um detalhe, pessoal, é para escrever os números em inglês por extenso, tá? Por extenso, não é para colocar número, é para escrever por extenso. Vamos fazer aqui um exemplo para vocês. Vou pegar o último aqui agora, ó. How many comic books? Quantos gibis? Eu venho para cá e vou contar. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu descobri que aqui dentro tem 15 comic books, 15 comic books. Eu vou vir aqui debaixo da pergunta. Eu não vou escrever 15, eu vou escrever 15. Vou escrever por extenso, ok? Aí eu escrevo F-I-F-T-E-E-N, 15. E escrevo aqui no quadradinho, certo? Façam isso com os outros também, por extenso, não se esqueçam. And to finish, para terminar, exercise number 2, listen and write. Ouça e escreva. Vai ter lá um áudio para vocês na agenda referente a esse exercício, tá? Vocês vão ouvir no áudio algumas crianças descrevendo as coleções que elas possuem. Qual que é a função? Vocês devem ouvir o áudio e completar as frases de acordo com as informações que vocês ouviram, tá? Vocês podem usar as palavras que estão aqui na caixa como ajuda para lembrar como é que escreve. Vocês vão ouvir no áudio 4 descrições. A criança fala o que ela coleciona e quantos ela tem. Vamos fazer aqui o primeiro como exemplo para vocês, tá? Vocês vão ouvir no áudio um garotinho dizer assim: I collect rocks. Eu coleciono pedras. E aí ele diz a quantidade: I have 16 coins. Eu tenho 16 pedras, que é a descrição que aparece aqui para vocês. O que que esse garotinho tem em 16 unidades lá? O que que ele coleciona? Rocks, certo? Pedras. Então eu vou vir aqui no quadro, procurar a palavra rocks. Aqui está. E escrever na linha indicada, rocks. Ok? E faça isso com todos os outros. Presta atenção em qual é o objeto, pela quantidade, e escreve o nome do objeto na linha. Tem um quadrinho aqui para vocês de help, lembrar como é que escreve cada objeto. Ok, guys? Essa é a atividade de hoje. Bem bacana, gostosa de fazer, tá bom? Façam com dedicação, com empenho, capricho aí. Send the photos for correction. Me envie, por favor, as fotos para correção. E aí, depois de vocês fazerem workbook and review, na próxima aula síncrona, nós vamos juntos finalizar essa unidade, tirar qualquer dúvida que tiver e relembrar todos os objetos colecionáveis para ficar bem guardado aí na memória de vocês. Ok, guys? Thanks for listening. Muito obrigada pela atenção de todos. And bye-bye. Nos vemos numa próxima aula síncrona ou videoaula.